Gratidão, meu Deus, por meu coração estar em festa, pois sentiu a dádiva da sua mão. Gratidão, meu Deus, por me ouvir. Gratidão, meu Deus, por permitir a alegria de ver comprovada a realização dos meus desejos. Gratidão, meu Deus, por me mostrar com sua sabedoria as ações que devo tomar para ver a realização dos meus desejos. Gratidão, meu Deus, por fortalecer a cada dia e a cada instante a fé que sinto. Gratidão, meu Deus, pela harmonia que experimento todos os dias em tudo o que faço. Gratidão, meu Deus, por ter resolvido o problema que lhe apresentei, trazendo a minha pessoa amada de volta e me declarando todo o seu amor. Ó Senhor, gratidão por ter me concedido esse meu desejo de ter sempre o amor sincero da minha pessoa amada. Que juntos nós dois alcancemos o nosso objetivo, que é o de sermos felizes e sempre apaixonados um pelo outro. Eu te agradeço, meu Deus, pois confio no seu poder. Gratidão, meu Deus, por trazer o amor da minha pessoa amada muito mais forte, mais sincero, muito mais fiel, muito mais próximo, mais carinhoso e muito mais apaixonado. Gratidão, meu Deus, por nos unir e nos tornar um só pelo seu poder, pela sua mão e, sobretudo, nos abençoar com seu verdadeiro amor. Gratidão, meu Deus, por nos mostrar a cada dia a forma correta de nos mantermos unidos. Gratidão, meu Deus, por sermos amáveis, gentis, carinhosos, fiéis, apaixonados de tal forma que nossa companhia seja indispensável para o nosso dia a dia. Gratidão, meu Deus, por nos sentirmos felizes e completos, em paz, tanto quando estamos juntos ou distantes, com a consciência de que estes sentimentos são resultado da nossa união perfeita e do amor verdadeiro que sentimos um pelo outro, a ponto de reconhecermos que nossa união é a de verdadeiras almas gêmeas. Gratidão, meu Deus, pelos momentos que passamos juntos e nos fazer perceber que nossos momentos de intimidades são muito mais do que apenas sexo. São a fusão de nossas almas e a fonte de criação, pois foi providenciado pelo Senhor como resposta ao nosso desejo. Gratidão, gratidão, gratidão por ter o amor sincero da minha pessoa amada para sempre ao meu lado. Assim determino ter felicidade e amor sincero, como também nosso companheirismo, tornando a nossa união verdadeira e pura. Que assim seja, assim já é. Agradeço por sua bênção, ó Pai Celestial. Amém. Amém, amém e amém. Gratidão, meu Deus, por meu coração estar em festa, pois sentiu a dádiva da sua mão. Gratidão, meu Deus, por me ouvir. Gratidão, meu Deus, por permitir a alegria de ver comprovada a realização dos meus desejos. Gratidão, meu Deus, por me mostrar com sua sabedoria as ações que devo tomar para ver a realização dos meus desejos.
Gratidão, meu Deus, por fortalecer a cada dia e a cada instante a fé que sinto. Gratidão, meu Deus, pela harmonia que experimento todos os dias em tudo o que faço. Gratidão, meu Deus, por ter resolvido o problema que lhe apresentei, trazendo a minha pessoa amada de volta e me declarando todo o seu amor. Ó Senhor, gratidão por ter me concedido esse meu desejo de ter sempre o amor sincero da minha pessoa amada. Que juntos nós dois alcancemos o nosso objetivo, que é o de sermos felizes e sempre apaixonados um pelo outro. Eu te agradeço, meu Deus, pois confio no seu poder. Gratidão, meu Deus, por trazer o amor da minha pessoa amada muito mais forte, mais sincero, muito mais fiel, muito mais próximo, mais carinhoso e muito mais apaixonado. Gratidão, meu Deus, por nos unir e nos tornar um só pelo seu poder, pela sua mão e, sobretudo, nos abençoar com seu verdadeiro amor. Gratidão, meu Deus, por nos mostrar a cada dia a forma correta de nos mantermos unidos. Gratidão, meu Deus, por sermos amáveis, gentis, carinhosos, fiéis, apaixonados, de tal forma que nossa companhia seja indispensável para o nosso dia a dia. Gratidão, meu Deus, por nos sentirmos felizes e completos, em paz, tanto quando estamos juntos ou distantes, com a consciência de que estes sentimentos são resultado da nossa união perfeita e do amor verdadeiro que sentimos um pelo outro, a ponto de reconhecermos que nossa união é a de verdadeiras almas gêmeas. Gratidão, meu Deus, pelos momentos que passamos juntos e nos fazer perceber que nossos momentos de intimidades são muito mais do que apenas sexo. São a fusão de nossas almas e a fonte de criação, pois foi providenciado pelo Senhor como resposta ao nosso desejo. Gratidão, gratidão, gratidão por ter o amor sincero da minha pessoa amada para sempre ao meu lado. Assim determino ter felicidade e amor sincero, como também nosso companheirismo, tornando a nossa união verdadeira e pura. Que assim seja, assim já é. Agradeço por sua bênção, ó Pai Celestial. Amém, amém, amém e amém. Gratidão, meu Deus, por meu coração estar em festa, pois sentiu a dádiva da sua mão. Gratidão, meu Deus, por me ouvir. Gratidão, meu Deus, por permitir a alegria de ver comprovada a realização dos meus desejos. Gratidão, meu Deus, por me mostrar com sua sabedoria as ações que devo tomar para ver a realização dos meus desejos. Gratidão, meu Deus, por fortalecer a cada dia e a cada instante a fé que sinto. Gratidão, meu Deus, pela harmonia que experimento todos os dias em tudo o que faço. Gratidão, meu Deus, por ter resolvido o problema que lhe apresentei, trazendo a minha pessoa amada de volta e me declarando todo o seu amor. Ó Senhor, gratidão por ter me concedido esse meu desejo de ter sempre o amor sincero da minha pessoa amada. Que juntos nós dois alcancemos o nosso objetivo, que é o de sermos felizes e sempre apaixonados um pelo outro. Eu te agradeço, meu Deus, pois confio no seu poder. Gratidão, meu Deus, por trazer o amor
da minha pessoa amada, muito mais forte, mais sincero, muito mais fiel, muito mais próximo, mais carinhoso e muito mais apaixonado. Gratidão, meu Deus, por nos unir e nos tornar um só pelo seu poder, pela sua mão e, sobretudo, nos abençoar com seu verdadeiro amor. Gratidão, meu Deus, por nos mostrar a cada dia a forma correta de nos mantermos unidos. Gratidão, meu Deus, por sermos amáveis, gentis, carinhosos, fiéis, apaixonados, de tal forma que nossa companhia seja indispensável para o nosso dia a dia. Gratidão, meu Deus, por nos sentirmos felizes e completos, em paz, tanto quando estamos juntos ou distantes, com a consciência de que estes sentimentos são resultado da nossa união perfeita e do amor verdadeiro que sentimos um pelo outro, a ponto de reconhecermos que nossa união é a de verdadeiras almas gêmeas. Gratidão, meu Deus, pelos momentos que passamos juntos e nos fazer perceber que nossos momentos de intimidades são muito mais do que apenas sexo. São a fusão de nossas almas e a fonte de criação, pois foi providenciado pelo Senhor como resposta ao nosso desejo. Gratidão, gratidão, gratidão por ter o amor sincero da minha pessoa amada para sempre ao meu lado. Assim, determino ter felicidade e amor sincero, como também nosso companheirismo, tornando a nossa união verdadeira e pura. Que assim seja, assim já é. Agradeço por sua bênção, ó Pai Celestial. Amém, amém, amém e amém. Gratidão, meu Deus, por meu coração estar em festa, pois sentiu a dádiva da sua mão. Gratidão, meu Deus, por me ouvir. Gratidão, meu Deus, por permitir a alegria de ver comprovada a realização dos meus desejos. Gratidão, meu Deus, por me mostrar com sua sabedoria as ações que devo tomar para ver a realização dos meus desejos. Gratidão, meu Deus, por fortalecer a cada dia e a cada instante a fé que sinto. Gratidão, meu Deus, pela harmonia que experimento todos os dias em tudo o que faço. Gratidão, meu Deus, por ter resolvido o problema que lhe apresentei, trazendo a minha pessoa amada de volta e me declarando todo o seu amor. Ó Senhor, gratidão por ter me concedido esse meu desejo de ter sempre o amor sincero da minha pessoa amada. Que juntos nós dois alcancemos o nosso objetivo, que é o de sermos felizes e sempre apaixonados um pelo outro. Eu te agradeço, meu Deus, pois confio no seu poder. Gratidão, meu Deus, por trazer o amor da minha pessoa amada, muito mais forte, mais sincero, muito mais fiel, muito mais próximo, mais carinhoso e muito mais apaixonado. Gratidão, meu Deus, por nos unir e nos tornar um só pelo seu poder, pela sua mão e, sobretudo, nos abençoar com seu verdadeiro amor. Gratidão, meu Deus, por nos mostrar a cada dia a forma correta de nos mantermos unidos. Gratidão, meu Deus, por sermos amáveis, gentis, carinhosos, fiéis, apaixonados, de tal forma que nossa companhia seja indispensável para o nosso dia a dia. Gratidão, meu Deus, por nos sentirmos felizes e completos, em paz, tanto quando estamos juntos ou distantes,
com a consciência de que estes sentimentos são resultado da nossa união perfeita e do amor verdadeiro que sentimos um pelo outro, a ponto de reconhecermos que nossa união é a de verdadeiras almas gêmeas. Gratidão, meu Deus, pelos momentos que passamos juntos e nos fazer perceber que nossos momentos de intimidades são muito mais do que apenas sexo. São a fusão de nossas almas e a fonte de criação, pois foi providenciado pelo Senhor como resposta ao nosso desejo. Gratidão, gratidão, gratidão por ter o amor sincero da minha pessoa amada para sempre ao meu lado. Assim determino ter felicidade e amor sincero, como também nosso companheirismo, tornando a nossa união verdadeira e pura. Que assim seja, assim já é. Agradeço por sua bênção, ó Pai Celestial. Amém, amém, amém e amém.